É só retirar o livro aqui na livraria que fica atrás do salão, indo para a antiga Casa do Caminho. A palestrante da noite já se encontra conosco, profissionalmente, assistente administrativa. Na doutrina, atua como monitora do COI fase 3, às quintas-feiras, desempenhando também outras tarefas na área doutrinária da associação. Divulgadora da doutrina em diversas casas espíritas de nossa cidade e região, é com imenso carinho que passo a palavra a Esmeralda Tura Citrinity. Boa noite a todos. É um prazer nos reunirmos, não é? Nesta casa que nos recebe tão carinhosamente. Então, como sempre o fazemos, iniciamos o encontro com uma prece que sugiro que todos os acompanhem. Amado Mestre Jesus, benfeitores espirituais que nos assistem, Fraternidade de Francisco de Paula Vitor, patrono espiritual desta casa, rogamos que neste momento todos aqui reunidos possam receber bênçãos de misericórdia sendo assistido desde já naquilo que aqui viemos buscar neste encontro amado mestre derrama sobre todos nós a vossa misericórdia infinita Permitir que nesses breves momentos que estaremos unidos, refletindo acerca de uma lição do Evangelho, possamos realmente aproveitarmos a fim de sairmos do nosso encontro melhores do que como a que chegamos. Se conosco, Mestre amado, hoje e sempre que assim seja. Bem, Senhores, hoje escolhemos um tema de reflexão que a gente intitulou de Conflitos Existenciais. Mas, para falar de conflito, escolhemos esse texto, não é? De Daniel, capítulo 5, no Antigo Testamento, que nos fala sobre o festim de Baltazar. Alguém já poderia perguntar: bom, mas se os conflitos. Existenciais são atuais, por que a gente vai lá no Antigo Testamento buscar algo? E já já a gente vai perceber o porquê, com orientação dos nossos ilustres mentores espirituais que orientaram essa esse comentário, não é, baseados em Emmanuel principalmente. Então, no capítulo 5 de Daniel, no Antigo Testamento, nós vamos encontrar uma passagem que se intitula. O festim de Baltazar. Para situar melhor quem foi Daniel e o acontecimento a que nos referimos, nós vamos lembrar que Baltazar era rei da Babilônia no ano de 539. E ele era neto de Nabucodonosor. Lá na história a gente já ouviu esse nome perdido no tempo, não é? e ele foi neto então de Nabucodonosor. Baltazar então como rei da Babilônia e a Babilônia se situa onde é hoje o Iraque. Então toda essa região que a gente está ouvindo falar por esses dias não é E que ao longo da história, da história da nossa humanidade sempre esteve envolvida com grandes conflitos. Então, lembremos aqui o que aconteceu. O rei Baltazar decidiu fazer um grande banquete, está lá no texto. Convidou cerca de mil dos seus ilustres servidores do seu reino, as autoridades do seu reino, aqueles que se destacavam. Cerca, então, de mil pessoas. Foi assim o um banquete, cheio de excessos, de extravagâncias, em determinado momento, o rei Baltazar pede aos seus serviçais que tragam aqueles eh, aquelas, eh, objetos que o seu avô, o Nabucodonosor, saqueou do templo de Jerusalém em 586 a.C., então, em 586 a.C., pela terceira vez, o Nabucodonosor atacou Jerusalém. E, finalmente, nesse ano, ele saqueou, destruiu Jerusalém e saqueou vários objetos de ouro, de prata, que faziam parte do tesouro ali da comunidade. E os serviçais trouxeram, então, jarras de prata, de ouro. Taças para que os seus convivas tomassem o vinho que estava sendo servido naqueles objetos valorosos. E ainda o Baltazar eh, convidou a todos a fazerem um brinde ao Deus ouro, ao Deus prata, ao Deus cobre, enfim, às circunstâncias todas de valor material. Mas em dado momento e aí que entra a nossa mãozinha, né, que a gente pediu para colocar, em dado momento, enquanto brindavam a esses supostos deuses materiais, né, que ele intitulou, uma mão apareceu vista por todos os convivas ali no festim e escreveu essas palavras: Meni Meni Tequel Parsim são palavras em hebraico. Todo mundo deve ter feito um ó oh coletivo, né? Porque todo mundo estava vendo só uma mão. E esse fenômeno é explicado na doutrina dos espíritos, é um fenômeno de pneumatografia ou escrita direta, que provavelmente é o mesmo fenômeno que ocorreu lá com Moisés no passado, quando ele recebeu as tábuas da lei, não é, o decálogo. Muito bem. E aí ficou uma grande interrogação: primeiro o susto da mão escrevendo nas paredes. todo mundo leu isso e não sabiam do que se tratava. E o que será que isso significa? Então o rei Baltazar imediatamente pede que cheguem ali no banquete, seus adivinhos, seus magos, seus sábios, alguém que traduzisse essas palavras. Ninguém conseguiu. Aí a mãe, rainha mãe chamada no texto, né, lembra o filho. Olhe, Baltazar. Mas temos conosco alguém muito importante, o Daniel. Daniel era judeu e naquela aquele momento em que o avô Nabucodonosor arrasou lá com Jerusalém, ele trouxe muitos judeus na condição de escravos. Então ela se lembrou que o Daniel quando veio ao reino da Babilônia, era jovem, adolescente de 17 anos, já passado algumas décadas de tempo, ele se constituiu num grande, o que nós chamaríamos um médio de múltiplas funções mediúnicas. Ele realmente adivinhava, tinha premonição, então, e ela se lembrou: chama o Daniel, trazem o Daniel à sua presença. E ele pergunta, ah, é você mesmo, Daniel, que tanto falam? Porque o avô dele considerava muito esse Daniel pelos seus atributos. E o Daniel falou, sim, sou eu. Então ele fala assim: bom, se você conseguir traduzir para mim o que significam essas palavras, eu vou te fazer o terceiro homem mais poderoso do meu reino. Vou te cobrir de joias, de ouro, de prata. E o Daniel foi logo dizendo, Senhor, eu não quero nada de suas joias, de suas fortunas. Entretanto, eu vou sim traduzir essas palavras, porque se trata de um recado de Deus para o nosso rei. Então, vejam lá o significado. Mene é ligado ao verbo... Analisar, e ele fala: Deus contou o teu reino, ou seja, analisou o seu reinado. Né? Tekel, o resultado foi achado em falta. Não havia nada de consistência importante no trabalho que ele realizou. Parsim, finalmente, também chamado, escrito em outra, em outra forma, fares, com PH, Significa, teu reino foi dividido, entregue será aos Medas e Persas. Finalmente, ele resume: é chegado o fim desse reino. Deve ter havido um outro, oh, né porque como ele teve a audácia né? de dizer isso para o próprio rei. A verdade é que é nessa mesma noite, a, ali o reinado foi invadido. Baltazar foi assassinado e o reino realmente foi dividido e foi para a mão dos medros e peças. Então, significa exatamente o que isso tudo que a gente está trazendo não é para nós analisarmos. Então, de acordo com o benfeitor Emanuel, é, aquilo que aconteceu no passado e nós estamos falando novamente nos comentários de sobre Jerusalém aquela região toda toda conturbada, né? Ele nos e através de diversas obras Emmanuel nos fala que é, os tempos passam os reinados passam os impérios passam os governantes mas nós continuamos assim muito preocupados com os prazeres materiais sem darmos conta e importância dos ensinamentos espirituais, e é importante que tenhamos cuidado e atenção, porque assim como aconteceu no antigo reino da Babilônia, ele nos fala que essas palavras fazem sentido na atualidade. Então é para nós assim nos preocuparmos, não é, nessa questão. É, há uma obra, por exemplo, no Evangelho, já no Novo Testamento, em Lucas 21, nós vamos encontrar uma passagem que Jesus havia saído do templo com alguns apóstolos. E um dos apóstolos falasse: Mestre, veja que grandioso é o templo, que obra magnífica. E Jesus disse: Mas em ti. E aqui não restará pedra sobre pedra. Tudo há de se fazer poeira. Mais tarde, nós vamos encontrar outra cita citação a respeito no livro Há dois mil anos, psicografado por Francisco Cândido Xavier. Né? Uma conversa do senador Públio Lentulus conversando com Jesus. Jesus estava assim. É, de se destacando na comunidade é, judaica, por, pelos seus fazeres, pelos seus atos, pelas curas, pelas conversas, por tudo que ele fazia. Então, esse senador foi alertado para ir pessoalmente entender quem era realmente Jesus. Não é oportuno nesse instante, mas existe na internet a carta que Publius Lentulus escreveu uh, enviando para Tibério César, que era o imperador, descrevendo Jesus. E é uma das mais lindas obras a respeito de como ele descreve quem era Jesus à sua frente. Bom, ele foi ali procurar Jesus às margens do Tiberíades e, simplesmente, quando ele vê Jesus... Ele cai de joelhos em pranto diante da magnificência daquele ser tão especial. E Jesus conversa com ele sobre a necessidade não é, de se preservar a simplicidade, a bondade, a, a ser fraterno com as demais pessoas, coisa que não acontecia. Ali, não é? entre os romanos e os judeus. E ainda ele conversa sobre a esposa é, do Públio Lentulus, que já havia procurado Jesus, Lívia. Não estou estragando o livro, mas para quem não leu, por favor, leiam. É uma obra grandiosa, há dois mil anos. E ele fica assim, pensando, não é? mas quem é esse galileu que ousa falar para mim? Ele pensando, quem é esse... Galileu que ousa falar para mim que grandeza é ser bom é ter simplicidade é ter humildade e Jesus vem do pensamento fala acha certo tudo isso quer dizer o império de Roma tudo isso só sobrará cinzas porque isso vai se desfazer então é mais uma citação a respeito de que os reinos não é esses impérios, quando são voltados simplesmente ao interesse material, têm tempo certo para se desfazer. Né? Só para lembrar, Públius é nada mais, nada menos do que o nosso mentor espiritual Emmanuel, né? que nós conhecemos na última reencarnação, e mentor espiritual de Chico Xavier em grandes obras. Muito bem. E Emmanuel, em um dos livros, que também se, ele intitulou Emmanuel, né? em 1938, Chico psicografou esse livro. Ele já falava do fantasma das guerras, é, o, a importância que a humanidade tem dado a conquistas materiais, a busca de satisfazer prazeres materiais, materiais iludidos que somos nessas buscas, e ele diz que essas palavras meni meni, porque a frase é meni meni, te que o ainda fazem parte da nossa atualidade. Porque os banquetes dos ricos, dos ilustres, brindam simplesmente aquelas aquisições materiais. Nós estamos esquecidos dos ensinamentos de Jesus. Lembrarmos que, na atualidade, todos nós aqui reunidos, não é uma questão de mau agouro, mas é uma certeza que nós estamos aqui de passagem. Nos encontramos num estágio educativo o planeta Terra é um planeta escola. E ainda numa condição de provas e expiações, o que significa que não é uma vida serena. Hoje, quando vencemos um obstáculo, em seguida nós temos uma outra prova a ser vencida. E somos testados, sim, somos analisados, e tomara que a gente não venha a ser achado em falta, né? Porque as nossas atividades não tenham sido improfícuas, para que a gente não tenha que. É, de novo refazer com algum sofrimento tudo isso que a gente está repetindo nessa escola né? então esses excessos de ordem material nos tornam esquecidos dos verdadeiros valores espirituais o Emmanuel nos fala o seguinte nós assim na tecnologia nas grandes construções nós temos assim conseguido feitos incríveis, inimagináveis. Quem poderia imaginar que, num simples celular, poderíamos falar com outro lado do planeta, com o filho que está fazendo estágio, não sei aonde em que país, fazer um WhatsApp, né? conversar e ver o filho, ver a pessoa, né? e até nem pagar muito por isso. Né? Então, são coisas que a tecnologia hoje nos possibilita. Viagem ao nosso ao nosso satélite ou fora do planeta Terra, temos ensaiado máquinas magníficas, temos criado para facilitar o nosso trabalho e é assim que a ciência nos permite alcançar grandes marcas. Quem assiste aqui, por exemplo, o Globo Rural, vai ver que hoje né, a tecnologia do campo é incrível já não se vê ninguém com machadinha lá fazendo, né? São grandes plantações com máquinas imensas e que quem conduz aquelas máquinas, aquelas máquinas tem que ter muito conhecimento tecnológico. São os nossos tempos, não é? Mas ainda, nós nos preocupamos muito com a fortuna, com o prestígio, com a sensualidade e a felicidade Espiritual, na verdade, não é isso. O homem, na atualidade, segundo Emmanuel, ele conquistou os oceanos nas suas entranhas, nos seres mínimos, planetas a gente tem estudado fora. É, por exemplo, ao tempo de Carl Sagan, ele falava que a Terra era um pequenino ponto azul. Mas ele conheceu uma parte do que era possível ver do, do, do universo. Hoje, o telescópio James Webb nos mostra um universo mais amplo e realmente nós somos muito pequeninos. Mas nossa humanidade está aqui, situada nesse curso, nesse estágio de é um educandário e todo curso tem começo, meio e fim. E os alunos são avaliados para poderem ser promovidos. E hoje se fala muito dessa promoção. Além de nós sermos avaliados, a humanidade chegou no estágio de avaliação, que temos sido chamado de transição planetária. Não quer dizer que vão, vai ter uma hecatombe com o planeta, não é? um grande terremoto, acabar com tudo, não. É uma avaliação moral. Então, o homem na nossa atualidade fez várias conquistas no campo da ciência, da filosofia, da tecnologia, mas o homem moral, segundo Emmanuel, vive os mesmos conflitos: da fome, da miséria, do orgulho, das guerras, da maldade. Então, Uh, estamos assim numa situação deficitária com relação à evolução moral. O texto do Emmanuel, analisando essa questão, ele fala das condições nababescas daquele festim. No entanto, os nossos ilustres comandatários, não é? Também vivem de maneira nababesca, ou seja, com extravagâncias, com ostentação, aproveitando muitas vezes de valores que deveriam beneficiar as populações que dirigem, mas eles não estão preocupados, eles foram erguidos por nós mesmos ao poder e ali realmente vivem situações nababescas. Mas, apesar de tudo, mesmo esses homens que exploram materialmente a sensualidade em todos os sentidos, ele tem fome esmagadora de paz, nas palavras do Emmanuel, e tem sede dolorosa de amor. Não se compra amor, não, é? não se compra a paz. Temos que exercitar a paz, e a paz começa no nosso lar. Começa no nosso interior, porque todos os conflitos lá do passado, registrados no Antigo Testamento ou em outras obras, nos Vedas, por exemplo, e na atualidade, todos esses conflitos começam a partir da criatura humana. Nós somos aqueles que detêm o poder de estabelecermos a paz ou a guerra. Tudo depende da nossa atitude. Se formos diplomata, poderemos dizer o que quisermos dizer, mas com diplomacia e educação, ferimos menos. Dizemos tudo o que queremos dizer sem ferir. Entretanto, não é o que a gente tem encontrado. Gasta-se no planeta atualmente enormes e inimagináveis fortunas com armamento. Mas aí está a humanidade miseravelmente faminta. A região que se fala aqui que começamos a falar, as pessoas almejando obter um copo d'água potável em falta. E hoje aí a Esmeralda falando, né, quando eu abro a torneira lá da pia da cozinha, eu penso assim, eu tenho que economizar porque isso daqui é uma preciosidade. Muitos não têm a oportunidade, enquanto muitos, muitas senhoras, aí no caso, as senhoras, né, não tantos senhores, estão aí no dia a dia lavando a calçada e fazendo esguicho de vassoura, né, quando a gente podia recolher os detritos com a vassoura e dar uma jogadinha de água, não tem consciência do valor que é o elemento água para nós. Nosso corpo é maior parte constituído de líquido. Então, imaginem, senhores. Não estou aqui para discutir quem está certo e quem está errado nessa atual guerra, na mais recente guerra, porque são várias guerras, não é? Mas não poder desalinizar a água. Imaginamos tomar? Então, estou com muita sede e tomar um copo de água salgada. Não dá para pensar, mas é que o que está acontecendo. Então, de novo, Emmanuel fala que essas palavras fazem parte e fazem sentido no nosso dia a dia. Talvez tenha chegado o fim desses reinados, desses governos inescrupulosos que não estão sabendo levar a segurança, um pouco de tranquilidade às populações que os elegem. Então são chegados os tempos de mudança. Jesus, numa passagem no Novo Testamento, passando por Samaria, cansado, caminhando naquele sol ardente do deserto, para do lado do poço e a mulher samaritana chega para tirar água do poço. Os judeus e outras localidades não se davam bem com os judeus da Samaria. Ou Samaria, não tem acento, essa é Samaria. E ele fala para a samaritana, mulher, dê-me água para beber. Ela olha para ele pelas vestes, sabia que ele era de outro lugar, e fala: como você, sendo judeu de outro lugar, fala com uma samaritana? Quer dizer, olha que ousadia falar comigo, a gente não se bica, quer dizer, desde muito tempo, né? E ele fala: se me deres água. De beber, eu posso lhe dar a água viva, porque essa água do poço se acaba, mas a água que eu posso lhe oferecer nunca se acabará. Claro que ela ficou impressionada, lá no meio do deserto, ter assim possibilidade de ter uma água que nunca acaba, todos nós nos interessaríamos, não é? E ele fala: vá chamar os seus familiares. O seu, ele fala, o seu varão que era o termo para falar, marido ou companheiro. E ela fala assim: Eu não tenho varão. Ele fala, De fato, esse não é o seu varão, porque já tivesses muitos. Quer dizer, ele mostrou ainda muito mais que ele sabia da vida dela, muito mais do que ela imaginava. Surpresa, né? Ela sai correndo, chamar todo mundo. E aí, ali, ao lado do poço, Jesus fala da, da fonte inesgotável de bem que nos traz o Evangelho, né? da esperança que Ele nos promete, que a vida continua, que o reino dele não é deste mundo, que há muitas moradas na casa do nosso Pai. Essa foi a conversa. Então, preocupados em nós nas nossas conquistas materiais. Nós temos esquecido as lições de Jesus. Então, o nosso encontro hoje, é justamente, de tão, maneira tão rápida, né, que é o nosso encontro, nos alertarmos, como os traz Alessandro do Emano: Os tempos são chegados, as tempestades chegam, as tempestades não chegam por castigo, ah, todas as evoluções que acontecem no planeta elas estão previstas e fazem parte da própria natureza do nosso planeta mas veja nosso momento é de grande testemunho na humanidade as pessoas estão muitos países em guerra Muitos desencarnes coletivos. Se não é por guerra, é porque é terremoto. Nós temos país ali que teve três terremotos seguidos, de grande proporção, em lugar que as casas são de areia. Quer dizer, não sobrou nada. Mas isso também faz parte. Se nós formos ver no capítulo 18 do livro A Gênese, nos é explicado perfeitamente. É, esses tempos de avaliação que são chegados para o nosso planeta de transformação não dizem respeito a grandes cataclismas, mas a Terra tem, por sua vez, as suas revoluções temporárias, quer dizer, né? não é por ordem do momento, mas é pela questão dela própria. Ela tem, veja, o nosso país mesmo, não é? Olhando para o nordeste, os rios estão desaparecendo. E o sul está alagado. Né? Como explicar tudo isso? Essa explicação, posso, para quem gosta de pesquisar um pouquinho, está lá no livro A Gênese, capítulo 9. Eu não sei explicar muito bem, mas... Vejam, a, a Terra ela tem um eixo e ela gira em torno dela mesma formando a rotação, o um movimento de rotação que dá lugar ao dia. O segundo movimento da Terra é em torno do Sol e gera um ano. Mas vejam, senhores, ela tem um eixo inclinado, não é assim? Então, e parco? em 149 antes de Cristo sem a tecnologia que hoje dispomos, sem nada do que temos hoje, ele descobriu um terceiro movimento da Terra, que está escrito no livro A Gênesis, capítulo 9, que se chama Precessão dos Equinócios. A Terra, assim inclinada, ano a ano, ela antecipa cerca de 20, 25 minutos e alguns segundos a próxima estação mas no outro ano vai adiantar, e vai adiantar. Parece-nos que a gente está num momento desse, não teve inverno, juntou, a gente não sabe se é verão, se é primavera, porque a cada 25 mil anos, como um peão, ela faz isso. Alguém já brincou de peão? O peão bamboleia lá, mas depois ela pega o impulso e continua. Há 25 mil anos atrás, eu não sei que... Distância, nós estamos desse fato. Mas há 25 mil anos atrás, ninguém registrou isso. Só a arqueologia que vai pesquisar algum lugar, num lugar que hoje é deserto, e vai encontrar uma pedra, e lá na pedra tem um fóssil de um peixinho, vai falar: ah, aqui deve ter sido o um mar, foi um rio. Mas não está escrito. Mas aí está escrito na história, e a doutrina dos Espíritos vem nos trazer muitas informações. Então, senhores, nesse momento, a gente gostaria de deixar para finalizar nossa reflexão que o plano espiritual nos traz hoje muitos alertas. Não é só aquela mãozinha, não. Hoje, os espíritos nos trazem mensagens de diversas formas, a todos os momentos, em todos os lugares, para que aproveitemos a concessão do tempo. Quando a gente diz, ah, eu não tenho tempo para ir lá no Paula Vida, ah, eu não tenho tempo para ler. Se você não quiser ler, vai lá no YouTube, tem palestras, tem um monte de palestras. E quando você estiver fazendo alguma coisa, você pode ouvir uma palestra educativa. Mas esse tempo é uma concessão do Senhor, né? E nós também vamos passar pela análise, não é? verificar o resultado do tempo que nos foi concedido e vai ter uma designação final para cada um de nós. Mas a vida continua. Então nós devemos nesse instante que rogar a Jesus, que é quem conduz o nosso planeta, o nosso líder planetário, que ele possa nos dar fortalecimento, coragem, que cada um de nós, apesar de nossas é, deficiências pessoais, limitações pessoais, possamos ser luz no caminho de alguém, possamos ser farol, porque não existe caminho se não houver uma luz, o pouco que sabemos, possamos dividir com alguém, levar uma palavra amiga, uma palavra de consolo, lembrando dele. Não é? do nosso mestre que um dia disse que o seu rebanho do seu rebanho nenhuma de suas ovelhinhas se perderia e nós compomos esse rebanho. então que sejamos vigilantes que sejamos faróis na vida de alguém, não é? E para sermos faróis teremos que acender a nossa própria luz. Encerro aqui o nosso comentário. Convindo a todos novamente para a nossa prece final. Amado Mestre Jesus, benfeitores espirituais que nos assistem, neste momento, unidos em coração e pensamento, roguemos pela paz do mundo, Mentalizemos o planeta Terra, sendo envolvido pela grandiosa luz de Jesus, trazendo serenidade aos habitantes de todos os pontos do planeta, de modo a nos tornarmos seres melhores. Senhor Jesus, neste momento, que a vossa misericórdia se derrame sobre todos aqui, envolvendo cada um em suas necessidades pessoais. Aqueles que deixaram em casa o jarro d'água para ser fluidificado, possam os mentores espirituais depositar nessa água fluidos curadores, energias sutis, para que ao bebê-la possamos. Nos reabastecemos dessas energias. Mentalizemos luzes do Mestre nesta casa que nos recebe carinhosamente, rogando pela sustentação de sua diretoria, dos seus colaboradores, de todos nós, frequentadores desta casa do caminho que é um porto seguro para as nossas necessidades. Enfim, Senhor, agradecemos pela oportunidade da vida e rogamos uma vez mais, se conosco, Mestre amado, hoje e sempre, que assim seja. Boa noite a todos, obrigada pela atenção.